Olá pessoal, tudo bem? A gente vai começar agora a falar de uma série de vídeos cujo tema é governança de TI. Tudo bem? Então primeiro, deixa eu me apresentar para que vocês conheçam um pouco de mim e do nosso trabalho e acompanhem a partir de agora esse tema aqui no nosso canal do YouTube. Bom, eu sou Carlos Eduardo Carvalho, o pessoal já me chama de Cadu. Eu sou sócio da Bridge Consulting, nossa empresa que está agora colocando para vocês uma série de conhecimentos práticos e acadêmicos sobre temas. O nosso tema, que vocês verão comigo, é a governança de TI. Tá? Primeiro, deixa eu apresentar para vocês a seguinte pergunta. Por que nós precisamos governar TI? Bom, primeiro, quando a gente fala sobre tecnologia da informação, TI, é comum a gente pensar, anos atrás, quando os primeiros computadores começaram a chegar nas empresas, os microcomputadores. Então, imagine aquela conversa de corredor do pessoal falando, lembra como é que era a primeira máquina? Lembra quando a gente fazia o processamento lá na mão, no cartão? Então, pessoal, isso não tem muito tempo. De lá para cá, nesses últimos 20 anos, muita coisa evoluiu e avançou dentro de TI nas empresas. Você tinha uma baixa capacidade computacional há 15, 16, 20 anos, e hoje você tem um acesso disseminado de tecnologias por N áreas de negócio. Imagine então hoje uma empresa de varejo, uma grande empresa de varejo no mercado, em que você tem um diretor de marketing, um diretor financeiro e um diretor de tecnologia da informação. É comum, muitas vezes, você ver que cada diretoria dessa tenha dentro de si profissionais capacitados, habilitados a conduzir projetos tecnológicos. Imagine hoje o marketing digital de uma empresa de varejo. É comum que você tenha um analista de marketing dentro dessa área, tratando com fornecedores externos, tecnologias que vão suportar o mapeamento e o entendimento da base de clientes. Agora, se aquele diretor de TI, se aquela área de TI não corresponde às expectativas de atendimento, prazo, custo, qualidade da área de marketing, é pouco provável que essa área de marketing vai aguardar a TI conduzir os seus projetos. Ela vai começar a ter iniciativas próprias, conduzir por conta própria projetos de digitalização, transformação digital da sua área de marketing. Eu peguei esse exemplo de marketing, mas ele é bem mais complexo. Isso cada dia mais no mercado se expande para várias áreas de negócio. Então, a gente precisa governar TI porque existe um problema. E qual é esse problema? O grande problema disso, pessoal, é que no mundo real, muitas vezes, as decisões que esses executivos tomam em relação ao uso de TI têm conflito, conflito tecnológico, conflito de bases de dados, conflito de arquitetura, conflito de fornecedores. Então, imaginem por absurdo que você tem um diretor financeiro que conduziu um projeto com um fornecedor externo. E esse fornecedor externo traz consigo toda uma característica de programação em Java, por exemplo. Imaginem que o time interno da TI não tem essa expertise para dar manutenção, suportar ou acompanhar um projeto dessa natureza. Agora, por absurdo também, multipliquem isso por 10. Imaginem um cenário de uma empresa de grande, médio porte, em que você tem diferentes iniciativas tecnológicas acontecendo simultaneamente e uma TI que fica, entre aspas, vendida, porque ela não consegue, primeiro, garantir a consistência, a qualidade, o suporte e manter o desempenho desses N projetos. Tá? Vamos piorar um pouquinho esse problema agora. Imagine que a TI não esteja em posição de liderança na organização, falando de organograma, para que ela consiga ter força política e impedir movimentos dessa natureza ou participar conjuntamente de movimentos dessa natureza. Onde eu quero chegar? Imagine que você tem um gerente de TI que responde ao CFO, ao diretor financeiro. Imaginem esse gerente de TI tendo que chegar para o CFO ou chegar para o COO, o executivo de operações, dizendo que ele não pode caminhar em determinada natureza, em determinado projeto. Essa questão política, essa questão organizacional da TI, ela precisa ser resolvida por meio da governança de tecnologia da informação. Para colocar um pouquinho mais de pimenta nesse tempero, imaginem agora a geração das pessoas que estão se formando, os millennials, entrando nas empresas para os próximos anos. Imagina esse time que já chega para trabalhar conhecendo tudo do mundo mobile,
dos apps, conhecendo de cloud. Cada vez mais vai ser difícil controlar TI de forma centralizada. Agora, será que a gente precisa controlar TI de forma centralizada? Se a gente olhar na literatura e for lá na escola de Massachusetts, lá no MIT, a gente vai ouvir o professor Peter Weil com a Jenny Ross falando: não é mais necessário você centralizar TI, e muito menos desejável. Nós precisamos pensar, então, modelos de governança em que a gente tenha a descentralização, porém com padrões. Eu posso descentralizar uma decisão de TI, porém eu tenho que ter convergência desses padrões. Esse é o próximo grande passo. É a partir daqui que a gente vai explorar o conceito de governança de TI, partindo da certeza que, de agora em diante, uma área de TI única, sólida, consolidada, que consuma e direcione todos os assuntos de tecnologia de uma empresa, não é mais factível. Os negócios são e serão cada vez mais digitais. Pessoal, por mais que seja bem difícil a gente conceituar aqui de forma bem linear o que é a governança de TI, para a gente seguir para os próximos vídeos, vamos pensar o seguinte. Governança de TI significa identificar as partes interessadas do negócio que têm relação com tecnologia, mapear os graus de tomada de decisão que essas partes podem ou não ter em relação à TI e estimular, através de padrões, de frameworks, o bom uso de TI nas empresas. Que o CFO queira ter um projeto de tecnologia por conta própria, vamos deixá-lo, garantindo convergência com os modelos e com os padrões para que toda a organização tenha um bom retorno nesse investimento. Tudo bem? Para fechar, pessoal, quem são os principais interessados em governança de TI? Por que você que está acompanhando o nosso vídeo precisa se importar com esse assunto? Primeiro, porque os acionistas estão interessados em governança de TI. Se a gente não governar a TI, a gente diretamente impacta negativamente os resultados da nossa empresa. Órgãos de controle, o TCU, por exemplo, o Tribunal de Contas dos Estados estão interessados em governança de TI. A TI é um meio de sucesso, mas também pode ser um meio de fraude das empresas. Então, entidades reguladoras, acionistas, governo, partes interessadas em alto escalão querem que governança de TI garanta que o dinheiro que eu coloco em TI traz retorno, traz segurança e traz convergência. Tudo bem, pessoal? A partir dessa primeira grande explanação, a gente vai conduzir perguntas de relevância para os nossos clientes, para a sociedade em geral. E se vocês tiverem temas dentro de governança que vocês queiram que a gente trate, por favor, mande para o nosso contato que a gente vai botar isso no nosso roadmap. Foi um prazer estar com vocês até agora. Um grande abraço e até o próximo vídeo.